Oi, gente, então a receita de hoje vai ser churros. Na panela eu vou colocar uma xícara de água, uma xícara de manteiga e 2 colheres de sopa de açúcar. É só ligar o fogo e esperar essa mistura aqui ferver. Começou a ferver, vou colocar uma pitada de sal, que eu esqueci de colocar antes. Começou a ferver, eu vou abaixar o fogo e colocar uma xícara de farinha de trigo. Agora eu vou misturar isso aqui muito bem. Eu fiquei mexendo com fogo baixo até a massa ficar desse jeito aqui, ó. Coloquei a massa no recipiente para ela esfriar mais rápido. E agora eu vou colocar 2 ovos. Um de cada... Nossa, caiu uma casca. Agora eu vou misturar. E agora eu vou adicionar o outro. Ó, gente, ela ficou assim. Então, tipo assim, ela tá muito consistente. Só que eu preciso dela mais molinha, porque eu vou colocar ela dentro de um saco, né? Então eu vou colocar um pouquinho de água e misturar. A massa ficou pronta. No caso, eu já até fiz, ó, os churros. Os maiores que eu usei isso aqui, gente, pra fazer. Porque eu não tenho coisa de confeiteiro muito grande. É uma garrafa que eu cortei e também ainda fiz uma estrelinha aqui na tampa com a faca quente. E deu super certo. Olha como ficou. Os menorzinhos com esse bico aqui. E tudo pronto, ó. Os pequenininhos eu fiz bem pouquinho, porque é muito pequeno. Eu vou levar pro congelador por no mínimo 30 minutinhos. Tirei do congelador, agora vou colocar pra fritar. O churro fritou, agora eu vou passar no açúcar e na canela. E prontinho, gente, ficou assim. Eu coloquei Nutella e doce de leite. Ficou super crocante. Vou provar, na verdade já provei, então é uma delícia. Oi, gente, então agora vou fazer um bolo bem prático. Vai ser um bolo de frigideira de café, usando, claro, o café da Santa Clara, que é o melhor. Para a receita eu vou precisar de 2 ovos, 3 colheres de sopa de açúcar. Agora é só misturar. 2 colheres de sopa de óleo. E agora eu vou precisar do café, para fazer ele é bem prático. Eu vou usar 100 ml de água quente para 2 colheres de chá de café solúvel Santa Clara. E agora é só misturar tudo. Agora eu vou colocar tudo na massa. E agora 1 colher de sopa de chocolate em pó. E agora 1 xícara de farinha de trigo. Mistura tudo. Para finalizar, 1 colher de chá de fermento químico. Vou usar uma panela antiaderente para não grudar e também passei um pouquinho de óleo. Eu vou colocar a massa. Agora é só ligar o fogo, deixei no fogo bem baixinho. Agora eu vou colocar uma tampa por cima. É só enfiar um palito, você sai limpa porque já tá pronto. Um ganache por cima. Coloquei em cima também um pouquinho do café solúvel. Agora eu vou provar. E ele ficou assim, agora eu vou provar. Embaixo deu uma leve queimadinha, tá, gente? Mas não tem problema não, é só tu pegar, ó, a parte de cima, ó. Uma delícia. Oi, gente, bom dia, tudo bom? No caso que eu não postar nem vai ser mais dia, mas enfim. Vou fazer um pudim, porque eu tô muito afim de fazer pudim. Então, vou precisar de um liquidificador. Esse aqui tem tipo 3 litros. Não. Enfim, tem 3 litros? 3. Enfim, mas é porque tem que ser bem grande, porque no caso o pudim que eu vou fazer vai ser grande. Vou precisar de 3 leites condensados. Ó, 3 leites condensados. Agora foi. No liquidificador, mesma medida de leite. No caso vai ser 3 caixinhas, porque eu usei 3 leites condensados, né? Vou precisar agora de 7 ovos. Eu vou usar 7, mas se você quiser usar mais, pode usar também, tá? Vou misturar agora os ovos. Agora é só bater tudo muito bem, tipo, muito bem mesmo, pra não ficar com cheiro. Enquanto isso, pra calda, eu vou usar 1 xícara de açúcar. E agora eu vou esperar derreter. O açúcar derreteu, agora eu vou colocar a água. Vou usar 1/2 xícara, tá? Agora eu vou colocar a calda pronta nas formas, vou usar 2. Vou colocar o pudim. E prontinho, vou colocar mais água aqui nessa outra forma e levar pro forno. Então, gente, foi pro forno, tá? Ficou um tempão, ficou tipo 2 horas a 180 graus. E levei pra geladeira. Ele gelou, ficou um tempão na geladeira. E agora eu vou desenformar. E agora eu vou virar. Ah, desceu. E esse foi o pudim, gente. Que lindo, que lindo. Agora eu vou partir e provar. Gente, olha como ele ficou. Gente, sério, olha isso aqui. Ficou incrivelmente bom. Juro, perfeito. Oi, gente, então agora eu vou fazer minha janta, que vai ser um macarrão com frango. A receita é bem simples, eu vou começar temperando o peito de frango, que tem um peito de frango cortado. Vou temperar com sal, tomilho, páprica doce, salsa, pouquinho de pimenta do reino, colorau e agora um pouquinho de maionese. Misturei, ficou assim, agora em uma panela com um pouquinho de azeite eu vou colocar pra cozinhar. Enquanto ele vai aqui cozinhando, eu vou colocar o macarrão pra cozinhar. A água tá fervendo já e eu coloquei o sal. Agora eu vou colocar o macarrão.
frango, vou colocar um pouquinho de água pra ele cozinhar melhor. Pronto, já tá pronto, ó. Agora eu vou tirar ele. Agora na mesma panela eu vou colocar a cebola. Eu vou colocar também o alho. Agora eu vou colocar um creme de leite. Colocando o queijo parmesão ralado. E eu não vou temperar o molho porque o queijo parmesão já tem um gosto bem forte e também o frango já tá bem temperado. Agora eu vou voltar com o frango e o macarrão já cozido. Agora é só misturar tudo. Prontinho o macarrão. Olha isso, gente, como ele ficou. Gente, eu juro que não tá dessa cor. Tipo, pessoalmente ele tá um bege, mas no celular ele tá um amarelão. E agora eu vou provar. Gente, sério, ficou incrivelmente bom. Juro. Oi, gente, então, eu fiz uma votação lá no outro aplicativo pra saber qual sabor vocês queriam que eu recheasse esse ovo. E vocês escolheram serenata, então vou fazer esse ovo recheado disso hoje. Ó, vou começar fazendo o recheio, que eu vou usar um leite condensado, um creme de leite, vou usar esse chocolate aqui, que ele é 40% cacau, que é meio amargo, e agora 2 colheres de sopa de Nescau. Agora eu vou misturar tudo e esperar chegar na consistência que eu quero. Que eu quero tipo um brigadeiro mais molinho. Ó, gente, já chegou no ponto, ó. Que é quando eu solto assim, ele fica esse montinho aqui, ó. Aí eu vou desligar e vou ficar mexendo aqui. E agora eu vou esperar esfriar pra depois colocar no ovo. Já tá aqui o brigadeiro. Olha como ele ficou lindo. Agora eu vou deixar ele esfriando. E enquanto o brigadeiro vai esfriando, eu vou fazer a montagem do ovo. Eu vou começar colocando a Nutella. Então, não coloquei muito, mas agora eu vou colocar o amendoim, sei que ele tá torradinho e sem sal, tá? Vou colocar aqui por cima. Agora eu peguei o bombom, aí eu meio que triturei assim, cortei. Agora eu vou colocar por cima também, só uns pedaços. E prontinho, agora é só colocar o brigadeiro por cima. E o brigadeiro já esfriou, agora eu vou colocar aqui dentro. Eu coloquei um saco pra ficar melhor pra passar, tá? Consegui passar, ficou assim. Agora eu vou ajeitando assim nas bordas, porque agora eu vou decorar. E agora pra decorar eu tô passando o amendoim assim nas bordinhas. E prontinho, ovo pronto e decorado, ó. Eu coloquei bombom aqui em cima pra decorar. Ele ficou lindo assim, olha isso. E agora eu vou provar. Confesso que estou com pena. Nossa, gente, que pena de desfazer esse negócio. Mas é isso, né, gente? Eu fiz pra comer mesmo, então é isso. Gente, isso aqui ficou incrivelmente bom. Juro que ficou... Sério, não. Não tenho palavras pra descrever isso aqui. E não ficou muito doce por causa do chocolate, do cacau, no caso, que eu usei. E também dessas castanhazinhas aqui, ó. Que ela é meio que, tipo assim, quebra um pouco doce. Meu, gente, perfeito. Oi, gente. Então, a Páscoa tá chegando. E hoje eu vou fazer um ovo recheado com palha italiana de café. Vou começar preparando o café. Além de ser bem prático, é bem rápido, ó. Vou precisar de 1 xícara de água quente. E o café Santa Clara solúvel. Vou precisar de 1 colher de sopa de café. Vou misturar na água. E prontinho, agora eu vou colocar em uma panela pra fazer o brigadeiro. Ó, não coloquei tudo, coloquei quase a xícara toda. Vou precisar de 1 creme de leite, 1 leite condensado e 1 colher de sopa de chocolate em pó. E agora é só eu ficar mexendo até chegar no ponto de brigadeiro. Gente, o brigadeiro tá quase pronto. Eu quero que ele fique com a consistência mole, então eu não vou deixar muito tempo. E ele ficou assim, agora eu vou deixar aqui esfriando pra quando eu colocar no ovo, o ovo não derreter. Então vou esperar ele esfriar. O brigadeiro já esfriou, coloquei em um saco, ó, pra ficar melhor pra colocar no ovo. E também quebrei biscoito maisena. Vou começar colocando o brigadeiro. Agora o biscoito. Gente, também eu não coloquei o biscoito antes pra ele não ficar mole e ficar tipo meio estranho, entendeu? Por isso que eu tô colocando agora. E agora eu vou colocar mais brigadeiro. Coloquei bastante, agora eu vou arrumando com uma espátula. Ele ficou assim, agora eu vou finalizar com mais biscoito por cima. E prontinho, temos um ovo, gente, ó, eu decorei em volta com o mesmo brigadeiro que tá dentro. E ficou assim. Olha isso, gente. Nossa, sério, parece que tá muito bom isso aqui. O brigadeiro tá super suave, com gostinho de café e, nossa, perfeito. E agora a gente vai provar. Gente, ficou incrível. Sério, ficou muito bom. Então é isso, gente. Beijo.